Debs. Debs, que ia, Debs, você, Debs. Porra, aí não, hein, Debs. Guardou. Eu tenho uma... Ó. É torcer pra dar bom é o caralho. Eu não consigo entender por que que a gente guarda num 5x5 e aí num 3x4 ou 2x4 a gente vai. Qual é a matemática? Alguém me explica a matemática por trás disso? Tipo, 5x5 eu não vou. É 5x5 eu não vou. Mas no 2x4, pra eles eu quero ir. Qual é a matemática por trás disso? Calma, não quero. Qual é a matemática, tá ligado? Qual é a matemática, velho? Porque é o que eu falo, o cara não compra um kit aqui, aí você fala, porra, que cara inteligente, ele tá guardando pro round seguinte, ele vai e perde tudo, mas ele não compra a porra de um kit. Porque jogador inteligente não compra a porra de um kit, um colete 2. Eu não consigo entender isso, Apocão, eu fico maluco. Cara, acho que o resumo desde hoje de manhã aí que a gente começou é: ele é humano e é teimoso. Aqui é pausa, hein? Porque, cara, você, o jogo ainda tá um jogo de paciência. Você mostrou uma virtude. Os caras plantaram no primeiro armado e você foi paciente. Você guardou num 5x5, tá ligado? Aí eu fico pensando, porra, legal, é uma atitude bacana. É uma atitude legal. Mas por que que isso não se estende, velho? É um negócio, ó, é como se fosse um jogo de pôquer. E aí o Brasil recebe uma carta ruim. E ele fala, ué, essa carta é ruim, eu vou foldar. Aí de novo, velho Vamp, ele recebe uma carta ruim. E ele fala, não é a hora. Aí de repente, ele recebe um par de ás. E ele vai grandão. Só que ele perde. E aí, no round seguinte, ele recebe um par de dois e ele fala, foda-se, eu vou! Eu quero assim. Por que você não volta da fold, tá ligado? Players, né, que são os que não ganham, jogam assim, ó. Por que que você não volta pro que você tava fazendo? Tipo assim, quando você tem muita chance, você vai. Quando você tem pouca chance, você não vai. Correto. O cara, eu, não é eu que coringo, velho. É os caras que coringa, tá ligado?